Thank you.
tem chapa, que eu tô vendo, né? O que é aquele moço que tem o 325? Tem lá no fórum. Tem o 207, sim, este guardou. O Pedro é um amigo do. Mas até lá o outro. Ele disse que tinha o 328 e este guardou. Mas tem aquele moço que tem o 325 compacto. E há o Antenor. Antenor. Não sei se fosse. É capaz de ter, é capaz de ter. Mas há um amigo do Arthur. 328 e este guardou. Há um amigo do Arthur também tem um. Foi exatamente como eu fiz, que assim. Era assim que querias?